2 minutos e 49. E só deu pra fazer isso aqui. Bom, a única coisa que eu passei foi batom, delineador, pó, base e o... Não passei sombra, não passei nada disso, mas olha, até que ficou bom esse gatinho aqui. Então eu parei aqui no 2,49, porque o meu não tem... Pelo menos eu não sei mexer nesse negócio que dispara no 3 minutos, tá? Então eu parei já antes, já não ia dar pra fazer nada em 10 segundos. Só assim, nem passei blush, nem sombra, nada disso. Mas dá pra usar, é uma coisa usável, eu acho. Dá pra usar. Deixa eu soltar aqui minha franja. Ó, dá pra gravar vídeo com essa make, ó. Vou gravar um vídeo agora com essa maquiagem aqui mesmo. Tô nem vendo. Ó, curti. Gostei. Então, meninas, eu não falei muito sobre os produtos, então vou mostrar agora um por um pra vocês, né? Dos produtos que estão aqui. Esse primer aqui... da Toque de Natureza, com a base da Ruby Rose, esta base aqui da Ruby Rose, da número 4, tá? Depois usei esse pincel normal de pó com um pó da Fenza, da cor número 2. Nem passei rímel, olha isso, mas tudo bem. Pincel pra base e o delineador. E o batom, esse aqui é o da Vinix, cor 15. Tá? Este aqui. Onde vocês encontram essas maquiagens, deixarei aqui embaixo, né? Que são lojas parceiras minhas. Vocês têm 5% de desconto nas lojas. Deixarei aqui embaixo certinho pra vocês. Mas então, essa foi a make. Espero que vocês tenham gostado. Eu ia fazer mais coisas, mas minha câmera tá meio louca. Já parou umas par de vezes pra gravar esse vídeo. Foi um sacrifício. Mas agora ela funcionou. Então, eu espero que vocês tenham gostado. E beijos. Até o próximo.